alimento. O que move a vida? Alimento para corpo e alma. Alimento que desperta paixões e une pessoas. Alimentamos o mundo. Nutrimos a vida. Produzimos muito mais do que alimentos. Produzimos vida, energia e, acima de tudo, amor. Somos Food Lovers. Esse é o espírito que nos move e nos alimenta. Bem-vindo à BRF Uberlândia. 6.800 funcionários diretos, 20 mil indiretos, entre terceiros, integrados e fornecedores. Somos apaixonados pelo alimento e por isso produzimos com amor. Cada um de nós, independente da área de atuação, somos todos apaixonados pelo que fazemos. Temos uma estrutura moderna para fazer o melhor. Mais de 160 mil metros quadrados de área construída. Três grandes plantas que concentram os processos produtivos. Unidade de abate de aves, suínos, fábrica de industrializados, fábrica de ração, silos de estocagem de grãos, incubatório de ovos e granjas de suínos e aves em parceria com mais de 400 produtores parceiros. Nossos números demonstram nosso desafio e compromisso com os consumidores. Para estar presente com excelência na mesa de todos os brasileiros e de outros milhares de consumidores em mais de 120 países do mundo, somos credenciados pelo sistema ISO 17025. Temos rigoroso controle de origem e qualidade em todo o sistema de produção. Nossa unidade tem capacidade de abate diário de até 365 mil frangos, 13.500 perus e 5.200 suínos. Em nossa fábrica de ração, são produzidas 2.700 toneladas por dia e a capacidade de armazenagem de nossos silos é de 40 mil toneladas de milho e 2.500 toneladas de soja. O incubatório Diamante, responsável pela incubação e nascimento de frango de corte, tem capacidade de produção anual de 125 milhões de ovos e de 105 milhões de pintinhos. No incubatório de perus, a capacidade anual é de 4 milhões de ovos e 3 milhões e 300 mil peruzinhos. A fábrica de industrializados produz mensalmente, em média, 10.500 toneladas por mês e tem capacidade para chegar a 17 mil toneladas. Temos fome de performance. Nossa fábrica de margarinas tem uma capacidade para produzir até 450 toneladas por dia. Temos ainda o centro de distribuição, com uma capacidade de movimentar 35 mil toneladas por mês. Temos um único objetivo em todo o nosso processo produtivo: melhores resultados em equipe, respeitando as pessoas e o meio ambiente. A sustentabilidade está presente em todas as etapas de nossa atuação. Mantemos um complexo sistema de tratamento de efluentes. 12 milhões de litros dia de efluentes gerados e 100% tratados. Medições e gestão diárias de consumo de água, com reaproveitamento de quase 2 milhões de litros por dia. Plantamos 100% de nossas florestas e somos autossuficientes em material lenhoso. Reconhecemos nossos talentos, nosso maior patrimônio. Temos um compromisso com a saúde e a segurança de nossos colaboradores. Possuímos um dos mais completos centros clínicos de toda a BRF e também o CQVT, o Centro de Qualidade de Vida para o Trabalhador, que atua na prevenção e na promoção da saúde. Um trabalho permanente para promover o desenvolvimento das pessoas com qualidade de vida. Somos um elo de realização dos sonhos de nossa gente. Investimos no bem-estar e lazer. Possuímos convênio com clubes poliesportivos. Melhor que consumir alimentos de alta qualidade é poder comprá-los a preços acessíveis. Nesse intuito, oferecemos aos nossos colaboradores produtos de nossas marcas a preços menor que o mercado. Este é o nosso mercado BRF. Não temos fronteiras. Entendemos que a comunidade faz parte de nós. São diversas ações realizadas ao longo do ano em benefício de nossa comunidade e seu desenvolvimento. Somos líderes, desbravadores por natureza e temos fome de desafio. Somos agentes da transformação,
rumo ao futuro que desejamos. Somos todos artesãos do futuro. Somos todos Food Lovers.